Japão está localizado na Ásia e a Rússia está localizada na Europa. Naruhito é o atual imperador do Japão. Vladimir Putin é o atual presidente da Rússia. Tóquio é a capital do Japão. Moscou é a capital da Rússia. O Japão tem um PIB de aproximadamente 4,40 trilhões de dólares, enquanto a Rússia tem um PIB de mais de 2,06 trilhões de dólares. O Japão tem um PIB per capita de 35.385 dólares, enquanto a Rússia tem um PIB per capita de 14.403 dólares. A exportação do Japão é maior que a exportação da Rússia. A Rússia produz mais energia do que o Japão. O Japão possui 0 unidade de armas nucleares, enquanto a Rússia possui 5.889 unidades. O Japão tem uma população de pelo menos 123 milhões de habitantes, enquanto a Rússia tem uma população de aproximadamente 141 milhões de habitantes. A Rússia possui uma mão de obra militar total disponível superior ao Japão. A Rússia possui uma população total disponível apta para o serviço militar superior à do Japão. A população total disponível que atinge a idade militar anualmente da Rússia é superior à do Japão. O total de efetivos militares ativos disponíveis do Japão é de 247.150 militares, enquanto o da Rússia é de 1.320.000 militares. O total de efetivos militares de reserva disponíveis do Japão é de 56 mil militares, enquanto o da Rússia é de 2 milhões de militares. O total de força paramilitar disponível da Rússia é superior ao do Japão. A Rússia possui uma despesa militar superior ao Japão. O Japão possui uma dívida externa maior que a da Rússia. As reservas totais de divisas e ouro do Japão são maiores que as da Rússia. O poder de compra do Japão é superior ao da Rússia. O Japão tem uma força total da frota de aeronaves de 1.459 unidades, enquanto a Rússia tem uma força total da frota de aeronaves de 4.255 unidades. A força total de aeronaves de caça ou interceptadoras do Japão é de pelo menos 217 unidades, enquanto a Rússia possui 809 unidades. O valor total de aeronaves de ataque dedicadas do Japão é de 36 unidades, em contraste com a Rússia, que possui pelo menos 730 unidades. O número total da força de aeronaves de transportes do Japão é de pelo menos 56 unidades, enquanto a Rússia possui pelo menos 453 unidades. O Japão tem uma força da frota de aeronaves de treinamento de 420 unidades. Por outro lado, a Rússia conta com 552 unidades. A soma total da força de aeronaves de missão especial do Japão é de pelo menos 145 unidades, enquanto a Rússia tem 145 unidades. O Japão tem uma força total da frota de aeronaves de abastecimento aéreo de 8 unidades, enquanto a Rússia possui 19 unidades. O Japão tem uma força total de helicópteros de 577 unidades, enquanto a Rússia possui 1.547 unidades.
A soma total de helicópteros de ataque do Japão é de 119 unidades, em contraste com a Rússia, que possui pelo menos 559 unidades. O Japão tem uma força total da frota de tanques de combate de pelo menos 518 unidades, enquanto a Rússia possui aproximadamente 14.777 unidades. Estima-se que o Japão tem uma frota total de veículos blindados de combate de pelo menos 37.662 unidades. Por outro lado, a Rússia possui aproximadamente 161.382 unidades. O Japão tem uma frota total de veículos de artilharia autopropulsada de pelo menos 173 unidades, enquanto a Rússia possui aproximadamente 6.208 unidades. O número total de artilharia rebocada do Japão é de 480 unidades, enquanto a Rússia possui pelo menos 8.356 unidades. O Japão tem aproximadamente 54 unidades de lançadores de foguetes múltiplos, enquanto a Rússia possui aproximadamente 3.065 unidades. O número total de navios e submarinos de guerra do Japão é de aproximadamente 155 unidades, enquanto a Rússia possui pelo menos 781 unidades. O Japão tem 0 unidade de porta-aviões, enquanto a Rússia possui 1 unidade. O Japão tem 4 unidades de porta-helicópteros, enquanto a Rússia possui 0 unidade. O número total de submarinos do Japão é de 23 unidades, enquanto a Rússia possui pelo menos 65 unidades. O Japão tem 36 unidades de destroyers, enquanto a Rússia possui 14 unidades. O Japão tem uma força de frota de fragatas de 4 unidades, enquanto a Rússia tem 12 unidades. O Japão tem uma força de frota de corvetas de 6 unidades, enquanto a Rússia conta com 83 unidades. O Japão tem aproximadamente 6 unidades de navios de patrulha marítima, enquanto a Rússia possui aproximadamente 122 unidades. O Japão tem aproximadamente 22 unidades de navios destruidores de minas marítima, enquanto a Rússia possui aproximadamente 47 unidades. O Japão possui por volta de 175 aeroportos, enquanto a Rússia possui um valor de 1.218 unidades. O Japão tem 5.590 navios mercantes, enquanto a Rússia possui um valor de 2.917 unidades. O Japão possui 44 portos, enquanto a Rússia possui um valor de 8 portos. A força de trabalho da Rússia é maior que a do Japão. A Rússia conta com mais estradas disponíveis do que o Japão. A Rússia conta com mais linhas férreas disponíveis do que o Japão. A produção anual de petróleo da Rússia é maior que a do Japão. O Japão consome mais petróleo do que a Rússia. A Rússia possui uma reserva de petróleo superior à do Japão. A produção anual de gás natural da Rússia é maior que a do Japão. A Rússia consome mais gás natural do que o Japão. A Rússia possui uma reserva de gás natural superior à do Japão. A produção anual de carvão da Rússia é maior que a do Japão.
Rússia consome mais carvão do que o Japão. A Rússia possui uma reserva de carvão superior à do Japão. A superfície total da Rússia é maior que a do Japão. A Rússia tem uma fronteira terrestre menor em relação ao Japão. O Japão tem uma costa marítima menor em relação à Rússia. A Rússia tem mais hidrovias do que o Japão.